Olá a todos! Sejam bem-vindos ao canal Receitas Caseiras de Família. Hoje eu vou te falar dos benefícios do morango. O morango é uma fruta vermelha de origem europeia, apresentando-se de várias espécies, sendo a fragrância a mais comum, cultivada em várias partes do mundo. Além de ser uma fruta pouco calórica, apresenta cerca de 38 calorias por 100 gramas de morango e é rico em vitamina C, A, E, B5 e também B6. Os principais minerais presentes no morango são cálcio, potássio, ferro, selênio e magnésio. A fruta também é rica em flavonoides, importantes agentes antioxidantes no organismo dos seres humanos. Outra característica nutricional importante do morango é que ele possui uma boa quantidade de fibras alimentares. Dentre outros benefícios, o consumo do morango fortalece o nosso sistema imunológico. Auxilia também no bom funcionamento do sistema digestivo, tem ação anti-inflamatória e auxilia no processo de cicatrização de ferimentos, entre outros benefícios. O morango também é uma fruta rica em antioxidantes, como antocianinas e também o ácido elágico, que conferem outros benefícios para a saúde, tais como combater o envelhecimento da pele e também ajudar a prevenir doenças cardiovasculares. Melhora também a capacidade mental, previne o câncer e ainda ajuda a combater inflamações. Além disso, o morango também tem fibras que combate a prisão de ventre, que é uma substância que tem no morango, ajuda também a proteger a saúde dos olhos. Na culinária, o morango ele é bastante usado na produção de sucos, sorvetes, tortas, doces, bolos e também geleias. O morango também pode ser consumido como vitamina, misturando na gelatina, no iogurte, no cereal, no café da manhã e também na salada. Você viu só quantos benefícios você pode ter consumindo apenas um morango por dia? São muitos, né? Então, vou te pedir para você que gostou de assistir esse vídeo e de conhecer todos esses benefícios, para deixar um joinha nesse vídeo. Também vou pedir para você se inscrever no nosso canal e também compartilhar com seus amigos. Comenta aqui embaixo de onde que você está nos assistindo. Quero te conhecer. E agora vou ficando por aqui. Até o nosso próximo vídeo. Encontro vocês aqui embaixo nos comentários. Tchau, tchau!